Toma cuidado aí, motorista. Quer matar todo mundo? Ô motorista, tu acha que tá levando a tua Ô mãe motorista, freia devagar aí, tu não tá com pedra no pé não. Fala, motorista, vai mais devagar, pelo amor de Deus. Ô motorista, acordou de mau humor hoje, é? Vai devagar, cara. Devagar, praga. Ô motorista, você não acha que tá indo muito devagar, não? Nossa, mas esse é um pé de breque mesmo, hein? Isso, tá levando pessoas aqui, motorista. rapaz. Corre mais que tá muito devagar.
Pô, motorista, vai devagar aí, né? Isso, motorista. Corre mais que tá muito devagar. Eita, vai devagar, motor. Você tá levando pessoas aqui, rapaz. Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Você não está carregando o boi não, seu animal. Ô, tá maluco?
motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, Vai né? devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. E motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? Cuidado aí, amigão. Devagar, cara. Esse motorista não sabe dirigir, não. Ô motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? E motor, você não tá carregando mala não, meu. Vai devagar aí. Anda mais devagar, meu! Não é possível. Vou reclamar na empresa. motorista, tá lembrado que tu tá carregando gente, né?
essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Você não está carregando boi não, seu animal. Não é possível. Vou reclamar na empresa.